aí, anda com improviso mais ou menos? Já pensou em dar um up no teu improviso, nas tuas escalas, tocar aquela notinha com consciência, fazer o negócio acontecer de forma correta e, ou melhor, com consciência? Então, dá uma sacada no meu novo material, no meu novo curso de guitarra chamado Escalas e Improvisos na Guitarra, um treinamento super completo, onde eu abordo tudo isso e muito mais um pouco. Dá uma olhada, link na descrição aqui, tá? Então, assim, minha jornada nesse ramo começou tocando coisas simples, cara. Tipo, como é que eu posso dizer? Peguei a escala maior natural, e até hoje eu faço isso, né? E funciona muito. Eu pego a escala maior natural, padrão de três notas por corda. Por exemplo, sei lá, pegar Dó maior, três notas por corda, vai. Então, por exemplo, aqui, ó. Bem cara de exercício mesmo, né? Então, pega a escala maior natural, padrão 3 notas por corda, e o mais importante do lance aqui da técnica, metrônomo. Metrônomo, cara. Se você não treina com metrônomo, seu treino você tá perdendo tempo. Tempo é dinheiro, né? Time is money, oh yeah. Então, cara, metrônomo. Eu tinha o objetivo de chegar em velocidades tipo 170, 180, porque essas velocidades são as velocidades que a galera do power metal trabalha mais, né? Eu sou muito fã do Angra e eu tinha algumas músicas em mente para tocar assim, tocar na moral, sabe? Tocar sem errar, tocar sem sujar, tocar sem cansar. Uma delas é a Nova Era. Né? Tanto na bateria como na guitarra eu tive esse objetivo, consegui alcançar. Spread of Fire também, elas estão ali em 170 BPMs e várias outras coisas, né? Então eu tinha esse objetivo. Então, bicho, foi muita luta, cara, muito suor, né? Muito foram 2 anos e 2 meses e está sendo até agora, né? Nessa batalha aí da técnica, né, com o metrônomo. Mas basicamente o que é que eu fazia? Eu colocava o metrônomo, vou colocar aqui para vocês, só para dar um exemplo, tá? Eu tô em 100 BPMs, tá? Então o que é que eu fazia, cara? 5 minutos, colocava 5 minutos, né? E ficava, né? Semicolcheia, né? Eu sempre trabalhava. Ah, uma coisa muito importante também, né? Eu sempre trabalhava e trabalho em semicolcheia. Por quê? Porque o meu objetivo, como eu falei, é tocar essas coisas rápidas com clareza, precisão. E maioria dessas ondas de power metal, principalmente essas bases, né? Junto com o bumbo duplo, tá tudo semicolcheia, né? Então, é muito importante você ter uma noção de célula rítmica para você saber o território que está pisando e onde você quer chegar, né? Então, sempre trabalhei em semicolcheia por isso. E a maioria dos solos também, não é uma regra, tá? Mas a maioria dessas frases que a gente pega nesses solos rápidos, a maioria está em semicolcheia, né? Principalmente quando o andamento da música está lá em cima, 170, 180, a maioria das frases vão ser em semicolcheia. Muito difícil, cara, tá? Uma música lá em 170, 175, 180, 190 e o cara fazer uma sextina, né? Nesse andamento. Reza a lenda aí que tem umas músicas aí do Edu, né? Que Roberto Barros toca aí umas músicas em 190 e com umas sextinas aí. Mas bem, isso aí é coisa de pessoas que, que não estão nesse planeta, né? Mas a gente tá falando aqui dos seres humanos, dos humanos mortais. Enfim, então, ó, colocar o metrônomo aqui em 100, né? 100 BPMs, né, cara? Padrão. Basicamente isso aqui, pessoal. Tô tocando aqui Dó maior. Três notas por corda, semicolcheia. Thank you.
basicamente o treino era em cima disso, né? Eu fazia 5 minutos, acabava 5 minutos, eu aumentava o BPM em 5 e 5, né? Se eu tava em 100, eu ia para 105, né? A mesma coisa, né? Poderia mudar o tom também. É muito importante. Eu sempre falo que eu matava e mato, né? Aquele ditado de eu mato um coelho, mato dois coelhos com uma cajadada, né? Então, assim, ao mesmo tempo que eu tô treinando o lance da técnica, né, a palhetada e tal, eu também treinava a escala maior nos 12 tons. Por quê? Porque quando você sabe a escala maior nos 12 tons, com toda a fluência aqui, você sabe qualquer modo grego, você fica fluente nisso, porque os modos gregos é a escala maior, começando de pontos de partidas diferentes, né? A gente pode falar um pouquinho sobre isso depois. Mas basicamente isso aí, né? Faz em outros tons também, né? Sol menor ou si bemol maior, né? Bemol. Sei lá, acabava os 5 minutos e aumentando, 110, né? Durante esse treino, pelo menos eu encontrei muitas dificuldades que eu tive que saber domá-las, né? Tive que saber ultrapassá-las. É aquele velho lance de tipo, você vai chegar em um ponto do seu treino que você vai travar, né? A famosa travada. Ah, cheguei aqui, não consigo passar disso, travei. Mas é aí que você tem que encontrar uma manha, né? Uma maracutaia lá, uma malandragem para você passar dessa barreira, né? E como é que eu fiz, cara? Eu tentei, bicho. Eu todo dia lá eu tava martelando. Tinha dias, bicho. Eu vou dizer para vocês, tinha dias que parecia assim, parecia tipo, cara, hoje tipo eu pensava, cara, hoje eu não vou pegar não, porque eu tô de saco cheio já de ficar repetindo isso e tal. Mas por incrível que pareça, nesses dias que eu tava meio que desmotivado, né? Era o dia que eu chegava lá, sentava e descobria uma forma de ultrapassar aquela barreira que eu tava travado. Pequenos detalhes assim, cara, de mão, de postura de mão direita, nem tanto à esquerda, né? Eu não sei porque eu não tenho tanta dificuldade na mão esquerda aqui. É mais na mão direita, a questão da palhetada alternada, já que a gente tá trabalhando palhetada alternada, né? Então, assim, antes eu tinha. Para vocês que acompanham meus vídeos aqui, mais das antigas. Antes eu tinha uma forma de palhetar, ainda palheto desse jeito, tá? Só que eu adquiri uma nova forma de palhetar por conta dessa coisa de altas velocidades e tal. Enfim, antes e até hoje eu palhetava meio que com a mão aberta, assim, né? Né, ó, né? Acho que vocês estão vendo aí a posição da minha mão, né? Ela tá meio que assim, ó. É um jeito meio Kiko Loureiro, né? Sou muito fã dele, né? E de tanto assistir ele tocar, né? Isso ficou natural em mim de tocar com a mão assim e mover mais esses dois dedos, os dedos da palheta aqui. Sendo que chegou em um período desse meu treino que não dava, cara, não dava para eu tocar coisas mais rápidas tocando assim, né? Ó, até se eu começar a fazer aqui, só brincando, ó. Ó, começa a travar, tá vendo? Então, ó, eu tive que achar um jeito de usar a palheta de um novo jeito, uma nova forma, para conseguir ultrapassar essas velocidades. E foi assim que, naturalmente, sabe? Eu não planejei, eu não fiquei testando. Ah, eu vou pegar a palheta assim, vou pegar a palheta, sei lá, com a mão inclinada, assim, sabe? Essas regras doidas aí que o pessoal fica ensinando para vocês aqui no YouTube. Foi natural, sabe, bicho? Quando eu menos notei.
quando eu me pego, sabe? Eu tava tocando com a mão assim, ó, fechada, sabe? Com a ponta da palheta bem em direção às cordas, meio que assim, ó. Tá dando pra ver aí, né, ó? Pra velocidades mais rápidas, né? Por exemplo, colocar aqui 120, né? Ainda tá um pouco devagar. Eu já começo a fechar a mão aqui, ó. Vocês podem ver que minha mão já tá fechada, mão direita já tá bem fechadinha, né, ó. Então, assim, chegava em determinadas velocidades, né? Eu tive que adquirir esse novo jeito pra deixar a palhetada ok. E não foi assim, ah, achei esse novo jeito. Agora sim, agora, né? Não foi da noite pro dia que eu tocando desse jeito também que ficou tudo legal. Não. A constância, né? Dias e dias martelando na mesma coisa, na mesma ideia, sabe? No mesmo objetivo. Porque como eu já falei pra vocês, eu tinha e tenho, né? Um objetivo de tocar esses estilos, porque eu sou muito fã disso, né, bicho? E isso me ajuda pra caralho na minha técnica, né, tá? E, em primeiro lugar, no meu prazer, né? Você tem que tocar uma coisa que seja prazeroso pra você. Não adianta, ah, você dizer, ah, eu quero tocar rápido. Aí o cara, ah, então vai escutar X, Y, não sei o quê. Não, primeiro você tem que tocar um negócio que te agrade, né, bicho? Se você ficar martelando um negócio que não te satisfaz, cara, você não vai desenvolver naquilo, né? Então você tem que traçar um objetivo, né? Você tem que ter a visão de onde você quer chegar.